Da segunda sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. Presidência solicita que as deputadas façam seu registro biométrico no terminal. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designadas como relatoras. Projeto de Lei 1546, de 2023, no primeiro turno, deputada Beatriz Cerqueira. Projeto de Lei 398, de 2023, no primeiro turno, deputada Lujana. Projeto de Lei 1602, de 2023, em turno único, deputada Macaé Evaristo. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Passa a presidência dos trabalhos à deputada Macaé Evaristo. Excelentíssimo senhor presidente da comissão, deputado que subscreve, requer seja retirado de pauta o PL 1409-2023. Nos termos do artigo 131, parágrafo 1º, com o artigo 32, inciso 3, do Regimento Interno. Requerimento de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Em votação, requerimento. As deputadas que concordam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. Obrigada, deputada. Projeto de Lei 926, de 2023, em segundo turno, de autoria do deputado Charles Santos, que altera a ementa do artigo 1º da Lei 23.764, de 7 de janeiro de 2021, que institui a Política Estadual de Valorização da Vida a ser implementada na Rede Estadual de Ensino. Relatora, deputada Lujana, quem passa a palavra para emitir seu parecer. Obrigada, presidenta. Bom dia, deputada Macaé também. Parecer para segundo turno do projeto de lei 926 de 2023, de autoria do deputado Charles Santos. A proposição altera a emenda ao artigo 1º da lei 23.764, de janeiro de 2021, que institui a política estadual de valorização da vida a ser implementada na rede estadual de ensino. Durante a análise da matéria em primeiro turno, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou o substitutivo número 1 para ajustar o texto quanto à técnica legislativa. Já em nossa análise na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, reconhecemos o mérito da proposição, identificando algumas ações já realizadas pelo Poder Executivo que podem configurar a implementação da lei. Fato justificaria a alteração da proposta. Na nossa análise, registramos também que a Secretaria de Estado de Educação não garante atendimentos das equipes multiprofissionais para todos os estudantes da rede, uma vez que os núcleos de acolhimento educacional estão presentes somente em municípios com 6 ou mais escolas estaduais, conforme prevê a Resolução número 4.701, de 2022. Neste momento de reavaliação do projeto em segundo turno, ratificamos o entendimento e chegamos a que chegamos no primeiro turno de tramitação do projeto em análise, motivo pelo qual somos favoráveis à sua aprovação na forma do vencido. Diante do exposto, optamos pela aprovação no segundo turno do projeto de lei número 926 de 2023, na forma do vencido do primeiro turno. É isso, presidenta. Obrigada, deputado. O parecer está em discussão. Não há oradoras inscritas, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. O projeto de lei... Eu vou passar a presença dos trabalhos à deputada Macaé Evaristo, por se tratar de projeto de lei de minha autoria. Projeto de lei 398, de 2023, em primeiro turno, dispõe sobre a concessão de adicional de insalubridade para os servidores ocupantes do cargo de auxiliar de serviço da educação básica, vinculados à Secretaria de Estado da Educação e da outras providências. Deputada Lujana é a relatora. Passo a palavra.
Parecer de primeiro turno do projeto de lei número 398 de 2023, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, que dispõe sobre a concessão de adicional de insalubridade para os servidores ocupantes do cargo de auxiliar de serviço de educação básica, vinculados à Secretaria de Estado de Educação e da outras providências. A proposição em análise pretende autorizar o Poder Executivo a conceder aos servidores do cargo de auxiliar de serviço de educação básica da rede estadual de ensino o adicional de insalubridade no grau máximo, correspondente ao percentual de 40% do vencimento básico. Ainda segundo dispõe o projeto, o servidor afastado legalmente de suas funções também faz jus ao recebimento do adicional, sem prejuízo do vencimento das vantagens e das gratificações vinculadas ao cargo ou à função. A Comissão de Constituição e Justiça, em análise preliminar, asseverou que o Estado está habilitado a legislar sobre a matéria, uma vez que se trata de assunto de direito administrativo que se insere no campo de competência de cada ente político. O direito adicional de insalubridade está previsto no artigo 7º da Constituição Federal e a caracterização geral da atividade considerada insalubre é objeto da Lei Federal nº 6.514, que altera o capítulo 5 do título 2º da Consolidação das Leis do Trabalho, CLT, relativo à segurança e medicina do trabalho. O Ministério do Trabalho, por meio da norma regulamentadora, número 15, cuja atualização mais recente é de abril de 2022, minudencia os aspectos a serem observados na caracterização das atividades insalubres no trabalho. Da Constituição Federal. Artigo 7º. São direitos dos trabalhadores urbanos e rurais, além de outros que visem a melhoria de sua condição social. Adicional de remuneração para atividades penosas, insalubres ou perigosas, na forma da lei. Lei Federal número 6.514, 77. Artigo 189. Serão consideradas atividades ou operações insalubres aquela que, por sua natureza, condição ou método de trabalho, exponham os empregados a agentes nocivos à saúde, acima dos limites de tolerância fixados em razão da natureza e da intensidade do agente e do tempo de exposição aos seus efeitos. Artigo 190. O Ministério do Trabalho aprovará o quadro das atividades e operações insalubres e adotará normas sobre os critérios de caracterização da insalubridade, os limites de tolerância aos agentes agressivos, meios de proteção e o tempo máximo de exposição do empregado a esses agentes. No âmbito estadual, a condição de insalubridade é atestada pelo levantamento ambiental para sua identificação e classificação, mediante elaboração de laudo técnico de avaliação ambiental de trabalho, com fundamento no artigo 13 da lei 10.745, de 92, que dispõe sobre o reajuste dos símbolos, dos níveis de vencimento e dos proventos do pessoal civil e militar do Poder Executivo e da outras providências, e na Instrução Normativa CEPLAG número 2, de 2012, que dispõe sobre o procedimento para a realização de levantamento ambiental para a identificação e classificação de insalubridade e a caracterização da atividade perigosa. Conforme a interpretação dos órgãos competentes do Estado, o trabalho é considerado insalubre quando expõe, de forma permanente e habitual, o servidor a agentes nocivos de saúde. Segundo a seção Saúde Ocupacional do Portal do Servidor, podem solicitar avaliação técnica os servidores ocupantes de cargo de provimento efetivo e não efetivo que trabalhem em locais insalubres ou em contato permanente com substâncias tóxicas, radioativas ou com risco de contágio, por meio de solicitação do sindicato da categoria ou do secretário de Estado e dirigentes de entidades e de órgãos autônomos. Os auxiliares de serviço de educação básica integram o grupo de carreiras profissionais de educação básica do Estado, que trata a Lei 15.293, de 2004. Dentre as atribuições dos ASBs previstas no anexo 2 da referida norma, consta a de realizar trabalhos de limpeza e conservação de locais e de utensílios sob sua guarda, zelando pela ordem e pela higiene em seu setor de trabalho. Assim, em razão das características das atividades realizadas, que incluem higienização de instalações sanitárias, considerando ainda os locais onde atuam, que são espaços de uso coletivo e permanente movimento de pessoas ao longo do dia, esses profissionais podem estar sujeitos ao contato frequente com substâncias químicas e agentes biológicos que podem colocar em risco a sua saúde. Dessa forma, em face das funções desempenhadas pelos ASBs nas escolas, no órgão central da Secretaria de Estado de Educação e nas sedes das superintendências regionais de ensino, eles deveriam ser, em tese, beneficiários do adicional de insalubridade nos termos do item 2 da súmula 448 do Tribunal Superior do Trabalho,
de 21/5/2014, que estabeleceu o entendimento das normas vigentes sobre a caracterização das atividades insalubres. Segue-se da referida súmula que os tribunais têm reconhecido em diversos julgados o direito ao adicional de insalubridade para servidores que realizam atividades insalubres, no caso dos ASBs, higienização de banheiros, que leva a potencial contato com lixo, agentes químicos nocivos e resíduos de esgotamento sanitário. A limpeza de instalações sanitárias de uso público ou coletivo de grande circulação, como a coleta de lixo, é equiparada a lixo urbano e enseja pagamento de adicional de insalubridade em grau máximo. Entendemos dessa forma que constitui medida conforme o que prevê a legislação em vigor, com o entendimento manifesto na jurisprudência mencionada, a concessão de adicional de insalubridade no grau máximo, correspondente a 40% do vencimento básico para os servidores ocupantes da função de auxiliar de serviço da educação básica da rede estadual de ensino. Há de se considerar, todavia, que a proposição tem natureza autorizativa, sendo necessário, para que o direito à percepção do adicional de insalubridade se efetive, o cumprimento dos procedimentos técnicos citados quanto à verificação das condições de insalubridade constatadas por avaliação ambiental e elaboração de laudo técnico pelos setores competentes da administração pública. Diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 398 de 2023, no primeiro turno, na forma originalmente apresentada. É isso, presidenta. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Parecer aprovado. Devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada. Projeto de lei 425 de 2023, em primeiro turno, de autoria da deputada Leninha, que regulamenta a concessão e o acúmulo de bolsas para o desenvolvimento de atividades de ensino e extensão universitária. Relatora, deputada Beatriz Cerqueira, e passo a compartilhar o meu parecer. De autoria da deputada Leninha, o projeto de lei em análise regulamenta a concessão e o acúmulo de bolsas para desenvolvimento de atividades de ensino e extensão universitária. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Educação, Ciência e Tecnologia e Fiscalização Financeira e Orçamentária. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma de substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora a proposição a esta comissão para, nos termos do artigo 188, combinado com 102 do Regimento Interno, receber parecer quanto ao mérito. A proposição em análise visa regulamentar a concessão e o acúmulo de bolsas para o desenvolvimento de atividades de ensino e extensão universitária, estabelecendo a modalidade de bolsa e os critérios para sua concessão, renovação, pagamento, cancelamento e para a fixação dos valores do benefício. Tipifica ainda as atividades de extensão das universidades, a forma de avaliação de bolsistas e tutores, bem como os deveres dos beneficiados pelo auxílio. Nós somos pela aprovação do projeto de lei 425 de 2023, no primeiro turno, na forma de substitutivo número 2, a seguir apresentado. Substitutivo número 2, altera a lei 22.570, de 5 de julho de 2017, que dispõe sobre as políticas de democratização do acesso e de promoção de condições de permanência dos estudantes nas instituições de ensino superior mantidas pelo Estado. Fica acrescentado o artigo 6º da lei... ao artigo 6º da Lei 22.570, de 5 de julho de 2017, o seguinte parágrafo 4º. Os auxílios destinados à garantia da permanência dos alunos na universidade podem ser acumulados com bolsas de extensão, pesquisa, monitoria e estágio. Fica acrescentado ao artigo 8º da Lei 22.570, de 2017, o seguinte parágrafo 3º. As políticas de assistência estudantil instituídas por esta lei serão periodicamente avaliadas quanto à sua efetividade em promover a permanência nas instituições de educação superior mantidas pelo Estado, com a participação efetiva dos estudantes,
e de estudantes autodeclarados, pretos, pardos, indígenas e quilombolas, bem como de estudantes com deficiência em situação de vulnerabilidade social e econômica. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Este é o parecer que está em discussão. Não há oradoras inscritas, encerro a discussão. Está em votação o parecer. As deputadas que concordam, permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. Projeto de Lei 1546/2023, no primeiro turno, institui o reconhecimento do caráter educacional e formativo da capoeira em suas manifestações culturais e artísticas, sociais e esportivas e dá outras providências. De autoria da deputada Macaé Evaristo, a relatora é a deputada Beatriz Cerqueira, e passo a emitir meu parecer. De autoria da deputada Macaé Evaristo, o projeto de lei 1546/2023 institui o reconhecimento de caráter educacional e formativo da capoeira em suas manifestações culturais, artísticas, sociais e esportivas e dá outras providências. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Educação, Ciência e Tecnologia e Cultura. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto na forma de substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora a proposição a esta comissão para análise quanto ao mérito, nos termos do artigo 188, combinado com 102 do Regimento Interno. Somos pela aprovação do projeto de lei 1546/2023 no primeiro turno, na forma originalmente apresentada. O parecer está em discussão. Não há oradoras inscritas, encerro a discussão. Em votação, as deputadas que concordam, permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. Passa-se à segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 1466/2023, em turno único, dá denominação à escola estadual localizada na Rua das Violetas, 41, no bairro São Geraldo, no município de Itaúna, de autoria do deputado Dorgal Andrada, relatora deputada Lohana, quem passa a palavra para emitir seu parecer. Mas ela não tem que falar nada. Ah, tá. O parecer já está publicado, ele é pela aprovação. E agora, então, a gente vai para a votação do projeto de lei, que é pelo processo nominal. Como vota a deputada Lohana? Sim, presidente. Obrigada, deputada. Deputada Macaé Evaristo, como vota? Sim, presidente. Deputada Beatriz Cerqueira também vota sim. O projeto foi aprovado. Projeto de lei 1602/2023, em turno único, de autoria da deputada Andréa de Jesus, relatora deputada Macaé Evaristo, parecer é pela aprovação, na forma de substitutivo número 1, da Comissão de Constituição e Justiça. O parecer já foi publicado. Então, nós vamos agora em discussão o projeto. Então, há oradoras inscritas, encerro a discussão. Nós vamos colocar em votação o substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. É isso? E a votação desse projeto acontece pelo processo nominal. Como vota a deputada Macaé Evaristo? Sim, presidente. Como vota a deputada Lohana? Sim, presidente. Deputada Beatriz Cerqueira também vota sim. O projeto está aprovado, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Isso. Eu mudei o parecer. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Requerimento de autoria da deputada Lohana, de número 9.195, que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação e à Superintendência Regional de Ensino de Uberlândia, pedido de providências para a reativação do Programa de Educação de Jovens e Adultos na Escola Estadual de Uberlândia. Requerimento
de autoria do deputado de número 9.187, de 2024, de autoria do deputado Carlos Henrique, que seja encaminhado ao prefeito de Belo Horizonte pedido de informações sobre a restrição de tiragem de cópia xerográfica, impressões diversas e insumos, cuja ocorrência se tornou corriqueira em várias escolas municipais. Os requerimentos estão em votação. As deputadas que concordam, permaneçam como se encontram. Os requerimentos foram aprovados. Passa a presidência dos trabalhos à deputada Macaia Evaristo para votação de requerimentos de minha autoria. Requerimento de comissão número 9.334, de 2024. As deputadas que subscrevem requerem, nos termos regimentais, seja formulada manifestação de repúdio à fala proferida por Elizabeth Guedes durante a reunião em Belo Horizonte do Conselho Nacional de Educação, que se deu no seguinte sentido. Quem garante que amanhã o Google venha com um desenvolvimento de inteligência artificial que ainda tem holografia e eu vou ter um professor totalmente virtual que provavelmente sabe mais do que um professor de verdade e que eu posso programar para dar aulas mais interessantes, porque agora, com o advento do EAD, as pessoas falam que a aula presencial é boa e eu não me lembro de 6 professores bons que eu tive na faculdade. A aula presencial é chato para danar. A intervenção de Elizabeth Guedes, representante dos estabelecimentos de ensino superior e de educação à distância, não apenas desapontou, mas também indignou profissionais da educação no Estado e em todo o país. É inaceitável que a irmã do ex-ministro Paulo Guedes, conhecido por suas políticas controversas e frequentemente prejudiciais à educação, tem utilizado seu espaço para perpetuar a desvalorização e a falta de respeito com que os educadores são tratados no Brasil. Sua postura reflete uma insensibilidade alarmante diante dos desafios enfrentados diariamente por professores, gestores educacionais e demais profissionais do setor. Em vez de promover um diálogo construtivo e propositivo, Elizabeth Guedes pareceu ignorar completamente as necessidades reais da educação no país, enfraquecendo ainda mais o já precário ambiente educacional. Sua fala refletiu a ausência de empatia e compromisso com o desenvolvimento educacional, revelando-se um desfavor não apenas aos profissionais, mas também às futuras gerações, que dependem de uma educação de qualidade para o seu desenvolvimento integral. Não podemos tolerar discursos que desmerecem o trabalho árduo e fundamental dos educadores e que negligenciam a importância estratégica da educação para o progresso social e econômico do país. A defesa da educação pública, inclusiva e de qualidade, é um compromisso inegociável para o avanço democrático e social do nosso Estado e de todo o país. Requerimento de autoria das deputadas Beatriz Cerqueira e deputada Lohana. Requerimento em comissão número 9.204, de 2024. A deputada e os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão de Trabalho, da Previdência e da Assistência Social para debater o programa Juros por Educação lançado pelos Ministérios da Fazenda e da Educação. Sua implicação para o aumento da oferta de ensino profissionalizante no Estado. O impacto nas condições de trabalho dos professores, bem como a necessidade de que os investimentos sejam destinados para a educação pública e para as universidades públicas estaduais. Autoria, deputada Beatriz Cerqueira e deputado Betão. Requerimento em comissão, número 9.206, de 2024. A deputada e o deputado que subscrevem
requer seja realizada audiência pública conjunta com a Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social para debater com o secretário de Estado da Educação a situação da UEMG e Unimontes, bem como as propostas para equacionar os problemas dessas instituições. Requerimento de comissão número 9.252/2024. A deputada que esse subscreve requer seja encaminhada ao reitor da Universidade Estadual de Montes Claros pedido de informações sobre a atual situação da Escola Técnica de Educação Profissional de Grão-Mogol, situada na Avenida Domingos de Arruda, 740, Centro, Grão-Mogol, Minas Gerais, e sobre as perspectivas de oferta de cursos técnicos profissionalizantes na referida instituição. Nós vamos suspender os trabalhos por 24. A deputada que subscreve requer seja encaminhada à Advocacia Geral do Estado em Belo Horizonte e à Secretaria de Estado da Educação em Belo Horizonte pedido de providências para que seja disponibilizado através do portal do servidor link de consulta para que todos os ex-servidores efetivados pela Lei Complementar número 100/2007, que foram exonerados por decisão do Supremo Tribunal Federal na ação direta de inconstitucionalidade ADI número 4.876 e possuem saldo a ser recebido do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, possam consultar as informações relevantes sobre o pagamento do FGTS, quais sejam valor total a ser recebido, as datas em que serão efetuados os pagamentos, os valores das parcelas, as datas em que serão liberadas as chaves de acesso ao pagamento e o período de referência apurado para fins de pagamento do FGTS. Autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requerimento de comissão número 9.255. A deputada que subscreve requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação em Belo Horizonte pedido de providências para que seja garantido aos candidatos que perderam a prioridade com o fim da validade do concurso edital SE número 7/2017, o direito à nova inscrição no processo de contratação temporária de candidatos ao exercício de funções do quadro administrativo e do quadro do magistério na rede estadual de ensino do Estado de Minas Gerais, pelo critério do tempo de serviço no Estado, de modo que os referidos candidatos não sejam penalizados e só possam concorrer como não inscritos até o dia 31 de dezembro de 2024. Requerimento de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requerimento de comissão número 9.256. A deputada que subscreve requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providência para a construção de uma quadra esportiva coberta na Escola Estadual de Frei Gonzaga, situada no distrito de Frei Gonzaga, Minas Gerais. Requerimento de comissão número 9.303/2024. A deputada que subscreve requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para a construção de quadra esportiva coberta na Escola Estadual Professor Juvenal Brandão, situada em Ouro Fino. Requerimento de comissão número 9.304. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação e à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, pedido de providência para que se proceda imediatamente à nomeação dos candidatos aprovados no edital CEPLAG-SE número 3/2023, considerando a homologação do referido concurso publicado em 24 de maio de 2024. Solicitamos ainda a divulgação de um cronograma com as datas de nomeações previstas e o número de servidores a serem nomeados em cada um dos cargos, em cada etapa do processo de nomeação. Requerimento em comissão. A deputada que subscreve requer seja encaminhada à Governadoria do Estado de Minas Gerais pedido de providências para que não seja efetuado qualquer desconto no salário dos servidores públicos vinculados ao quadro da Secretaria de Estado de Educação pela adesão à paralisação, por se tratar de luta da categoria contra o projeto de lei número 2.238, de 2024, de autoria do governador do Estado,
que impõe drásticas alterações no IPSENG, especialmente no tocante às contribuições da assistência à saúde dos seus beneficiários e dependentes, além da alienação de bens do Instituto, causando impactos diretos à vida da categoria dos profissionais da educação básica, que corresponde ao maior número de beneficiários vinculados ao Instituto, além de seus dependentes. Requer ainda que não ocorra nenhum impedimento à adesão ao teletrabalho aos servidores que aderiram à paralisação, ou qualquer eventual penalidade na vida funcional dos servidores por causa da participação na paralisação. Por fim, a greve é um direito coletivo de todos os trabalhadores e uma garantia constitucional, conforme previsto no artigo 9º da CRFB 88, e cumpre os requisitos formais e legais da Lei nº 7.783, de 1989. Portanto, a impossibilidade de desconto em virtude da paralisação está amparada na decisão proferida em sede de repercussão geral pelo STF no recurso extraordinário número 693-456, tema 531. Todos os requerimentos de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Em votação, as deputadas que concordam com os requerimentos permaneçam como se encontram. Requerimentos aprovados. Devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada. Sobre a mesa, relatório de visita realizado por essa comissão em 24 de maio de 2024 à Universidade Federal de Minas Gerais, com a finalidade de averiguar os impactos da corrida Stock Car no Hospital Veterinário da Universidade, na Estação Ecológica e no Centro Esportivo Universitário, bem como em todas as atividades de ensino, pesquisa e extensão dessa universidade, conforme encaminhamento de visita técnica realizada pela Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia em 21 de março de 2024. Devido à complexidade do tema e à necessidade de uma abordagem mais aprofundada sobre os diversos aspectos relacionados à possível realização da Stock Car nas imediações da universidade, a presidenta da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia decidiu, durante a visita, concentrar-se no Hospital Veterinário. Os outros locais mencionados no requerimento serão objeto de visitas complementares a serem agendadas posteriormente. Participaram da visita a deputada Beatriz Cerqueira, presidenta da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, Amanda Medeiros, assessora da deputada Bela Gonçalves, Afonso Oliveira, diretor da Escola de Veterinária da UFMG, Eliane Gonçalves de Mello, vice-diretora da Escola de Veterinária da UFMG, Cristina Mão, diretora do Hospital Veterinário, Fábia Pereira Lima, diretora do Centro de Comunicação da Universidade, e os professores da Escola de Veterinária, Cíntia, Leorges e Renata. A visita objeto desse relatório, realizada em 25 de maio de 2024, se concentrou no Hospital Veterinário da Universidade Federal de Minas Gerais, composto pelos setores de clínica médica, clínica cirúrgica, patologia, reprodução, divisão de enfermagem e de farmácia. A visita faz parte da agenda da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para avaliar os impactos do empreendimento da Stock Car nas unidades e serviços da universidade. Em visita anterior, realizada em 21 de março de 2024, esta comissão foi ao Biotério Central da Universidade e constatou como a instituição, cujo criatório fornece cobaias para muitas e relevantes pesquisas no Estado e no país, está vulnerável aos impactos provocados pela movimentação de uma corrida de veículos em local tão próximo à sua sede. O empreendimento BH Stock Car Festival prevê a realização de provas automobilísticas de Stock Car no entorno do estádio Governador Magalhães Pinto Mineirão, em Belo Horizonte, por 5 edições consecutivas. O projeto foi lançado no início do mês de março deste ano, com o apoio da Prefeitura Municipal, e a etapa de 2024 está agendada para o período de 15 a 18
de agosto de 2024. O circuito tem 3.200 metros e perpassa em torno do Mineirão e imediações. A reta principal do trajeto situa-se na Avenida Coronel Oscar Pascoal, entre o Centro Esportivo e o hall de entrada do estádio. Os carros devem partir em direção à Avenida Antônio Abraão Caran, em direção à Avenida Rei Pelé, contornando o Mineirão. Em seguida, devem subir a Avenida Presidente Carlos Luz até próximo ao trevo do bairro Ouro Preto, retornando em seguida para o início do circuito. Além da prova automobilística, haverá diversas outras atividades de entretenimento no festival. Em audiência da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, realizada em 29 de fevereiro, para debater os impactos socioambientais que podem ser causados pelo empreendimento no município, a representante da universidade, Fábia Pereira Lima, diretora de comunicação, alertou para o fato de que a universidade, a despeito da movimentação diária de aproximadamente 60 mil pessoas de sua comunidade nos espaços da instituição e em seu entorno, não foi envolvida no planejamento do empreendimento e sequer foi consultada sobre quaisquer aspectos do projeto que pudessem impactar seu funcionamento regular, como a poluição sonora que estão expostos os animais mantidos para ações de pesquisa, tampouco sobre as intervenções na região ao redor. O Complexo Hospital Veterinário da UFMG realiza cerca de 35 mil atendimentos anuais, incluindo consultas, cirurgias, exames de imagem e exames laboratoriais. Atende todas as espécies de animais domésticos e algumas espécies de animais silvestres. Além disso, é o principal laboratório de ensino para os alunos da graduação, oferecendo a maior quantidade de atividades práticas do curso. Como parte da Escola de Veterinária da UFMG, o hospital desenvolve atividades de ensino, pesquisa e extensão e realiza o projeto Castração, que visa controlar a população de cães e gatos da população socioeconômica carente de animais resgatados em Belo Horizonte. Em funcionamento há 12 anos, o projeto castra cerca de 700 cães e gatos anualmente, com a participação ativa de alunos de graduação e pós-graduação. O Hospital Veterinário colabora com os programas de ensino de graduação, pós-graduação e pesquisa da Escola de Veterinária e de outras unidades da universidade, e realiza projetos de extensão em comunidades urbanas e rurais. O hospital também contribui com programas de educação continuada e de aprimoramento discente, oferecendo cursos de atualização e aperfeiçoamento, garante o ensino médico veterinário, a especialização em residência médico veterinária, além de apoiar programas de desenvolvimento institucional. A visita foi conduzida pela vice-diretora da Escola de Veterinária da UFMG, Eliane Gonçalves de Mello, que indicou a proximidade entre a pista da Stock Car e o Hospital Veterinário. A pista está a apenas 50 metros do hospital, o que significa que o barulho e o ruído das corridas afetarão diretamente suas atividades. Apesar de a corrida estar agendada para agosto de 2024, a comunidade acadêmica já está sentindo os impactos devido às obras em andamento. Além do constante barulho das máquinas e da poeira, a vice-diretora relatou outro problema: o bloqueio frequente da entrada principal do hospital devido às obras obriga a comunidade acadêmica e os usuários do hospital a utilizarem outras portarias, o que dificulta as atividades docentes e compromete o atendimento prestado pelo hospital em situações de emergência, podendo colocar a vida dos pacientes em risco. Se isso já ocorre durante as obras para a preparação do evento, durante a realização da Stock Car, a vice-diretora teme que o acesso do hospital fique ainda mais difícil, agravando os desafios enfrentados pela equipe médica veterinária e pela comunidade acadêmica. Os impactos em equipamentos e laboratórios de pesquisa, bem como nos animais e o fechamento do hospital veterinário, são outros pontos preocupantes. Além da trepidação do solo, que pode descalibrar máquinas sensíveis, os ruídos causados pelas obras e durante as corridas podem causar estresse e até a morte de espécies animais utilizadas para pesquisa e residentes na universidade. A vice-diretora mencionou que, durante a corrida, o hospital veterinário poderá ficar fechado por 19 dias, interrompendo o atendimento de cerca de 3 mil cães e gatos e de aproximadamente 20 equinos. Além disso, não será possível manter animais internados
internados durante o evento, que exigirá a suspensão de cirurgias e internações nesse período. Outro transtorno decorrente das obras afeta diretamente os trabalhadores da escola e do hospital veterinário. O ponto de ônibus localizado na área em reforma foi interditado. Isso obriga os funcionários a percorrerem longas distâncias para acessar as dependências da universidade, muitas vezes em horários noturnos, aumentando significativamente o risco à insegurança para eles. A falta de diálogo por parte da Prefeitura de Belo Horizonte e dos organizadores da Corrida Stock Car também é motivo de queixa. Segundo a vice-diretora, o único contato com a universidade foi realizado por um representante da empresa terceirizada responsável pelas obras, que agendou uma reunião antes de uma vistoria cautelar. Durante essa reunião, ele deu breves esclarecimentos sobre as obras, mencionando que seria utilizada uma máquina de 50 toneladas no solo, o que poderia causar trepidações capazes de danificar as estruturas das edificações. Questionado sobre o impacto dessas trepidações nos equipamentos sensíveis à universidade, ele indicou que a responsabilidade da empresa abrangeria apenas a parte estrutural e sugeriu que a universidade elaborasse um documento detalhando esses equipamentos. A vice-diretora também expressou preocupação com a possível falta de energia na escola de veterinária devido às obras, mencionando a retirada de postes das ruas como um fator de risco. Ela destacou que há equipamentos que não podem ficar sem energia e, ao expor essa situação ao representante da Prefeitura de Belo Horizonte, responsável pelas obras, foi orientada a providenciar um gerador. Ela lamenta que todas as soluções para amenizar ou prevenir impactos estejam recaindo sobre a universidade. Além disso, relatou que, apesar de terem solicitado antecipadamente o cronograma das obras, não receberam e só ficam cientes das mudanças quando ocorrem. O diretor da Escola de Veterinária, Afonso Oliveira, afirmou que a obra em andamento vai além de um simples recapeamento de vias, pois é a construção de uma pista. Ele também expressou preocupação com os ruídos da corrida de carros, que podem agravar a chegar a 110 decibéis, afetando áreas sensíveis como o centro cirúrgico e de terapia intensiva do hospital veterinário, o que torna a situação ainda mais grave, segundo Oliveira. Vou começar de novo. O que torna a situação ainda mais grave, segundo Oliveira, é a previsão de que a Stock Car será realizada por 5 anos consecutivos e a possibilidade do espaço ser usado para outros eventos, o que causaria prejuízos e transtornos contínuos. O deputado explorou as instalações do hospital para compreender seu funcionamento. A instituição abriga 286 profissionais, incluindo 56 médicos residentes, além de funcionários da UFMG, da Fundação de Amparo ao Ensino, Pesquisa e Extensão, e terceirizados. A visita começou pela recepção, onde os pacientes são acolhidos e classificados por cores, indicando o tempo de espera e a gravidade do caso. Em seguida, os participantes percorreram os laboratórios e o centro cirúrgico, onde presenciaram atendimentos e conversaram com o médico veterinário Rodrigo Valadares, responsável pelo setor de oftalmologia. Ele afirmou que considera inviável interromper o atendimento no hospital, pois muitos pacientes requerem acompanhamento contínuo e a interrupção poderia causar danos imensuráveis. Cláudia Mão, diretora do Hospital Veterinário, apresentou o bloco cirúrgico da instituição. Esse espaço, cuja reforma foi concluída em 2019, é equipado com tecnologia de ponta para garantir o melhor atendimento aos pacientes e opera ininterruptamente durante todos os dias, 24 horas por dia. Os procedimentos são realizados por cirurgiões acompanhados de anestesistas, auxiliares de enfermagem e alunos residentes. Durante a visita, um animal com abscesso renal estava sendo operado. A condição é crítica e exige intervenção imediata para evitar o óbito, o que evidenciou a importância de manter o hospital em pleno funcionamento. Renata Maranhão, professora da área de equinos, afirma que não é possível prever os efeitos da realização da Stock Car nos animais. Indicou a proximidade entre a pista da Stock Car e o local onde ficam os bovinos, equinos e cabras, que contribuem para a aprendizagem dos alunos, e relatou que os animais terão que ser deslocados para outro espaço devido ao ruído. A seguir, os participantes visitaram um laboratório de análise da qualidade do leite da Escola de Veterinária, conhecido como Lab UFMG, credenciado pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Equipado
com tecnologia moderna de última geração, o Lab FMG, analisa o leite cru proveniente de fazendas e laticínios, avaliando uma variedade de componentes, como proteína, gordura, lactose, além de realizar contagem de células somáticas, contagem bacteriana total, resíduos de antimicrobianos e crioscopia, entre outros parâmetros. Segundo o professor Leorges Moraes, professor titular, coordenador e responsável. O Lab UFMG analisa cerca de 75 mil amostras por mês, atendendo cerca de 300 laticínios que afetam diretamente... Obrigada. Ou indiretamente, cerca de 14 mil fazendas, e que é o único laboratório do Estado a oferecer esse tipo de serviço. Em relação aos impactos das obras e da corrida estocar no laboratório, o professor relatou que elas trarão dificuldades na logística do trabalho. Em primeiro lugar, o volume de amostras recebidas de parceiros e fornecedores frequentemente ultrapassa uma tonelada. Em segundo, os equipamentos do laboratório são altamente sensíveis e caros. Seu valor estimado é de 9 milhões e a calibração de um único equipamento custa em torno de R$ 57 mil. Por fim, os participantes visitaram um laboratório de aquacultura que abriga mais de 27 mil peixes. Os professores desse laboratório também expressaram preocupação com a trepidação nos tanques suspensos, o impacto do barulho, especialmente considerando como a água pode potencializar o som e com a possibilidade da falta de energia elétrica, pois os equipamentos oxigenam água e há o risco de morte de todos os peixes caso sejam desligados. Cíntia, coordenadora do curso de aquacultura da Escola de Veterinária, relatou que há tambaquis nos tanques, peixes nativos da região amazônica, que são objeto de uma importante linha de pesquisa e cuja manutenção tem custo elevado. Ela expressou preocupação com o estresse que o evento poderia causar nos animais do laboratório, que poderia comprometer os resultados das pesquisas, afetando a vida acadêmica dos pesquisadores e colocando em risco o retorno do investimento público feito nessas pesquisas. Conclusão, a visita da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia do Hospital Veterinário da UFMG revelou que o BH Estocar Festival, previsto para agosto de 2024, representa uma grave ameaça aos interesses acadêmicos, à pesquisa científica e à vida dos animais, além dos riscos aos animais atendidos ou residentes na universidade e da interrupção do atendimento médico veterinário. Os equipamentos sensíveis e de alto valor do hospital podem ser impactados pelas obras e pela corrida. A visita mostrou ainda a falta de diálogo entre a Prefeitura de Belo Horizonte, os organizadores do empreendimento e a universidade, que revela negligência com os interesses acadêmicos e comunitários. A comissão realizará visitas complementares aos locais da UFMG que serão mais afetados pela implementação do empreendimento de Stock Car, como a Estação Ecológica, o estacionamento do ICB, o Centro Esportivo Universitário, o Centro de Treinamento Esportivo. Próxima visita será na Estação Ecológica. A comissão recomenda à Prefeitura e aos empreendedores responsáveis pela realização da Stock Car que procedam à mudança do local do empreendimento, considerando os potenciais prejuízos poderá trazer à universidade e à sociedade. Tá? Esse é o relatório. Eu agradeço a gentileza das colegas por aguardarem toda a leitura do relatório. Ele é extenso, mas achei necessário diante dos impactos que nós identificamos. A presidência, nos termos do artigo 297B do Regimento Interno, considera o relatório aprovado e solicita a sua publicação. Posso fechar, gente? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todas as deputadas, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, a ser realizada amanhã, às 9 horas, com a finalidade de debater os impasses e as perspectivas da educação escolar quilombola no Estado, a partir dos resultados gerais do curso Equidade Racial na Educação Escolar Quilombola da Universidade Federal do Estado de Minas Gerais, com ênfase nas cartografias da situação da oferta e do descumprimento dos direitos. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.